Ora, pronto, vamos falar um bocadinho da experiência que tiveste nos Estados Unidos, aquela semaninha com aqueles nomes que depois foram muito famosos. Fala-nos um bocadinho então como é que foi lá aquilo, com que nomes é que tu te cruzaste, como é que foi a experiência? Como podes imaginar, a experiência foi fantástica. Isto foi o meu primeiro ano em Oliveira, portanto, 17 anos, estava no 12º ano. E para haver aqui algum enquadramento, porque é preciso ter algum enquadramento em relação a isto, né? O campo era o ABCD, já tinha falado anteriormente, era o ABCD All-Star Camp, que todos os anos decorria em New Jersey. E supostamente agregava aqueles que eram os 160 ou perto de 200 melhores atletas de basquete americanos numa idade entre os 15 e os 17 anos. E que depois, ao qual iria se juntar dois europeus e dois asiáticos, eventualmente. No meu ano, nesse ano, não houve campo em Portugal. E para a minha sorte, também não houve campo na Europa. E portanto, a Adidas de cada país acaba por fazer uma candidatura com base na qualidade técnica e dados estatísticos da época regular da pessoa que escolhiam, do atleta que escolhiam, com alguma informação académica. Porque a Adidas também queria marcar uma posição, olhando agora para trás, acredito que seja que fosse isso, queria marcar uma posição que para lá havia uma responsabilidade social, okay, de criar os melhores atletas possíveis, mas também preocupação em relação à escola. Eu depois vim-me a perceber isso melhor durante aquela semana lá, com algumas situações que aconteceram. E portanto, nós, enquanto Oliveirense era patrocinado pela Adidas, o Henrique Vieira, que era o meu treinador da equipa sénior, era patrocinado pela Adidas, era uma das pessoas que estava na Adidas. E pronto, escolheram-me a mim. Ok, escolheram-me a mim, mandaram a candidatura para a Europa, para a Adidas Europeia, e eles, pronto, selecionaram-me a mim. E portanto, eu fui selecionado como o único europeu esse ano a fazer parte desse campo. Eu e dois asiáticos, depois também dois coreanos, que depois vieram a juntar também. Isto foi tudo assim muito em cima do joelho, porque eu não estava a contar. Houve algum planeamento, é um facto, mas eu tinha os exames do 12º ano. Isto era uma coisa que eu não podia falhar, ok? Eu tinha-me comprometido com os meus pais que, de facto, eu iria terminar o 12º ano e mais, independentemente de depois fosse fazer alguma coisa ou não, eu ia entrar na universidade. E, portanto, o que é que eu fiz? Eu faço português, exame português e a específica que era a biologia, que eu entrei primeiro em Educação Física e Desporto, depois entrei no FECDEV. E não usei estatuto de alta competição, não. E vou para os Estados Unidos, estou lá uma semana e meia, isto aqui em junho, julho, junho, julho, não é? Portanto, fui ao World Trade Center, 2 meses antes de acontecer o que aconteceu, e vi-me confrontado com outro nível, com outro nível. Essa época tinha-me corrido muito bem. Uma época no fim já estava a custar, porque eu era muito volume de treinos, não estava a aguentar. Foi muito volume de treinos, séniores sub-22, sub-24, juniores B. Juniores B acabamos por conquistar o primeiro troféu nacional do clube de basquete de formação. E eu estava muito, muito cansado. Mas cheguei lá, pá, e vi-me confrontado com outro nível. Eles eram realmente muito. Um nível acima. Um nível acima. E estava o LeBron James, e o LeBron James já se falava, e mas quem é esse gajo? Porque falaram, o gajo estava comigo no meu quarto e diziam, pá, este miúdo, assim, mas quem? Quem é este gajo? Olha, este gajo é o único gajo que, caso não houvesse a regra de teres de terminar o high school para poderes entrar na NBA, na altura podia-se fazer o salto direto, uns anos antes tinha feito o Kobe Bryant e o Kevin Garnett e outros. Se não houvesse essa obrigatoriedade de terminar o high school, este gajo, o LeBron, entrava na NBA. E ele é considerado o Messias. E eu, até foda-me mais o Messias. E depois, eu nunca joguei, nós jogávamos uns contra os outros, eram muitas equipas. Aquilo era só, pá, era. Mas era sempre a mesma equipa. A minha equipa era amiga. Eu cheguei lá, eu conheci a malta da minha equipa, tínhamos um treinador destacado, fizemos um ou dois treinos. E aquilo era aquilo, porque aquilo era
um pavilhão tipo das travessas, com muitos, vários campos. Na bancada era só treinadores das universidades, era treinadores da NBA, vários agentes, pá, comunicação social. Existe uma reportagem até na ESPN, onde eu apareço, engraçado. Era realmente muito mediático. E ali era bater o pau. O que eu percebi é que aquilo tu tinhas que, era para te mostrar. Eu não, e o nível de competitividade era tal que eles estavam atrás de um lugar. Aquela era vida ou morte ali, era faca nos dentes. E eu até começar a perceber que aquilo era assim tão... Custou ali um bocadinho ao início. Portanto, eu acabei por nunca jogar contra a equipa do LeBron James. Mas depois, quando me falaram que ele era o Messias, eu tive a curiosidade de ir ver um jogo dele. E depois vi no All-Star Game, que eles depois no final fazem o All-Star Game com os melhores. E aí, a primeira e única vez que vi ao vivo um 360, ao contrário, um reverse, como o Vince Carter fazia. Portanto, tradicionalmente, se eu sou direito, o pessoal faz 360 assim, mas o Vince Carter fazia ao contrário. A primeira vez que eu vi ao vivo, a primeira vez e única alguém a fazer, foi o LeBron James com 15 anos, num contra-ataque no All-Star Game. Portanto, já era, havia ali muita maturidade física também, um potencial tremendo. E eu só depois, anos mais tarde, é que vim a perceber quem eram os meninos que lá andavam, não é? Por exemplo, um gajo que estava no quarto ao meu lado e que todos os dias ia comigo e pá, falava mata com eles, porque o gajo nunca se calava, era o Sebastian Telfer, que era um base, que também foi um dos MVPs do All-Star Game, que era primo do Stephen Marbury e que fez um campo fabuloso. Mas depois vi que Dwayne Wade esteve lá, que Chris Bosh esteve lá, pá, uma data de malta dessa geração esteve lá, e eu sem saber quem eles eram, mais anos mais tarde, olha, está certo. Exato. E foi uma experiência fabulosa, pá, como tu podes imaginar, foram dois dias de enriquecimento de caráter. Oi, afinal não és tão bom assim. Foi. A cena dos bases atleticamente superiores, e eu nesse ano já tinha evoluído bastante em termos do ponto de vista físico. Tinha feito um trabalho específico aqui com a malta aqui do clube. Portanto, já tinha outra maturidade, mas ainda assim senti uma diferença. Pá, e durante dois dias levei ali no pau, depois já comecei a perceber de que forma é que eu podia ter algum sucesso, não é? Tentar. E foi muito engraçado. Lembro para mim, no último dia, depois do All-Star Game, não sei o quê, eu estava a sair e eu sou muito destas coisas. E estava assim a olhar para aqueles gajos todos e assim a pensar. Senti, estava um bocado. Pá, satisfeito, orgulhoso, QB por estar ali, mas um bocado ao mesmo tempo desanimado, porque a coisa não tinha corrido assim tão bem. Houve interesse de algumas universidades, mas também não houve assim aquele interesse todo, e eu senti que não tinha estado assim tão bem, ou como poderia estar. E eu pensei para mim mesmo, e lembro as palavras foram: estes cabrões foderam-me, mas se eu tiver mais alguma oportunidade de poder competir com os melhores, pá, eu vou estar melhor, eu vou ser melhor. Lembro-me de dizer isto, eu era sozinho ali e não tinha muitos amigos ali. Eu falava já, eu desenrascava muito bem no inglês, mas aquele branquela da Europa, estás a ver a cena, estás a ver a cena. Pronto. Mas tudo bem, não é por aí. E assim, estes cabrões um dia, pronto. E aquilo também foi bom, porque foi o enriquecimento de caráter, foi perceber ali um golpe de humildade, ok, não era assim tão bom, tens muito a trabalhar e muito a fazer, e isso deu-me também ali uma motivação extra, porque se eu realmente quisesse ser jogador de basquete e jogador profissional, tinha que fazer muito mais. E portanto o sumo do campo, para além das experiências de ter estado com o LeBron e essa tanga toda, pronto, essa, foi essa motivação de perceber que, porque eu e nesse ano mais, porque essa época tinha corrido muito bem, e se calhar porque sentia que nunca era valorizado o suficiente por ser um gajo pequeno, por ser para o basquet, eu era um bocado arrogante e okay, eu não tinha, e fazia questão de mostrar que era o meu ego, pronto, era a minha forma de estar na altura, pronto, precisava de ser lapidado e precisava de alguma maturidade para poder encarar
a vida e as circunstâncias do próprio jogo de forma diferente. E aquilo serveu-me também como um teste e como um golpe de humildade. Falaste que tinha sido uma oportunidade para enriquecimento de carácter. Nós sabemos que havia um bocado essas práticas também aqui. Conta-nos um exemplo de uma prática dessas. De enriquecimento de carácter, sim, sim. Ou de praxe? Praxe, enriquecimento de carácter, uma coisa que possas... Quer dizer, a cena do enriquecimento de carácter era algo que nós fazíamos muito em Ovar, mais, não é? Nas aquelas equipas nós tínhamos muito essa... Entre muitas coisas, havia, a grande maioria delas não posso contar, até para preservar não é? os nossos ouvintes e desta, algumas coisas menos próprias. Em Ovar, a cena das praxes, em Ovar eles eram muito criativos. Miguel Miranda, Nuno Manarte... Não é propriamente enriquecimento de caráter, mas, por exemplo, fizeram isto com um dos melhores amigos, depois acabou por ter alguma repercussão também comigo, que era com o Nuno Cortês, que é um dos meus melhores amigos também do basquete e da vida. E o Nuno estava a ter uma época excepcional, de seleção nacional, e nós sabíamos que ele ia ser convocado para ir ao All-Star Game. E o All-Star, nessa altura, falava-se que havia a possibilidade de ser no fim de semana do Carnaval. Bem, fim de semana Carnaval em Ovar, não pode, o Nuno, como é lógico, ele, se fosse, ele não queria ir ao Star Game. Pá, lógico que muito orgulhoso de ser convocado e tudo mais, mas não queria ir, ele queria era ficar para o Carnaval. Porque ao basquete em Ovar e ao Carnaval. Não é? E nós, enquanto jogadores de basquete, é realmente uma experiência única, podemos vivenciar aquele período daquela semana também com a comunidade. Não é? É algo realmente de muito bom. E portanto, o que é que eles fizeram? Eles fizeram, não fui eu não me quis envolver nessa brincadeira, de uma praxezita. Eles também tinham muito tempo livre, é um facto. Eles foram buscar uma carta da Federação, e redigiram a carta, tudo muito sério, a convocar o Nuno para o All-Star Game, que iria coincidir naquele fim de semana do Carnaval, sei quê, e entregaram. Disseram ao Nuno, tens uma carta na secretaria, não sei o quê, veio lá o diretor desportivo, entregou, não sei o quê, olha, convocado para a coisa. E ele disse, estás a brincar? E ele ficou logo doente, durante uma data de tempo. E depois logo, mais ou menos, e ele disse, eu vou dizer que não vou. Vou dizer que estou lesionado, pá, vou inventar qualquer coisa, já estava a falar com o fisioterapeuta, pá, temos que arranjar aqui alguma estratégia, pá, cenas que acontecem mais vezes do que nós jogamos. E depois na altura o pessoal acabou por dizer, não, pá, é brincadeira, e ele ficou fodido, ficou lixado, quer dizer, ele sabia quem é que os outros já tinham feito, porque ele já era habitual e prática, que era a malta mais velha ali do Ovar que estava a fazer aquilo. Mas eu é que era o amigo dele. E ele estava no balneário, ele estava ao lado dele, e eu é que era o amigo dele. E, portanto, eu deveria, na cabeça dele, deveria ter, primeiro, não ter permitido que brincassem com ele daquela maneira, porque ele diz que passou muitos dias angustiado com a possibilidade de não poder estar no Carnaval nesse ano. E eu compreendo isso. E depois, porque deveria lhe ter dito mais cedo, exatamente para ele, já que era para brincar, ao menos que fosse angustiado só umas horas e não uns dias inteiros. Então, ele teve um mês, o Nuno é de bater o pé e de orgulho, muito orgulhoso, teve um mês sem falar comigo, não falava, jogávamos juntos, era só cenas de campo e coisas do género, tipo, toalha, ele apontava, e eu também, depois eu também entrei na cena, fazia, depois era só por gesto, não falava comigo, e era o meu amigo, e fazíamos a viagem muitas vezes juntos de São João, e ele era do Couto, não falávamos. Essa, para vocês verem o grau de criatividade que o pessoal do Ovar tinha nas praxes. No ano seguinte, e eu agora também não vou dizer nomes, mas no ano seguinte, algo semelhante aconteceu. Eu já não estava nesse ano na equipa, mas eu tinha um grande amigo meu, outro grande amigo meu, que foi para lá jogar. E esse grande amigo meu tinha tido no ano anterior um problema sério. QB, vá, intestinal, estômago, algo assim, teve que andar a fazer um tratamento, não sei o que mais. Então o que é que eles fizeram? Falaram com o departamento clínico e foram ter com ele e disseram, olha, depois dos exames, olha, isto era o... Vocês vão ter que lhe dizer que ele está com um problema de... problema qualquer, no estômago, intestino, não sei o que, e é preciso uma amostra de fezes
E o médico, que era, ou melhor, o fisioterapeuta, disse, opá, preciso de uma amostra de fezes, estou com um problema. E ele nunca, e primeiro ele não conhecia a realidade. E depois, como tinha sofrido aquele problema no passado, assumiu, opá, e ele foda-se outra vez. Então, uma amostra de fezes, está bem, isso aí para onde? E eles deram-lhe um copinho de urina, mas aqueles mais pequenininhos, assim, com a vinha de urina. Tem que ser para aqui. Não, para aqui, meu, estás a brincar comigo, meu, assim, como é que eu vou fazer? Pá, deixa de fazer, eu acho que não. Vais para um balde e depois vai buscar, opa, assim, uma cena qualquer. Opa, e ele, na ingenuidade e preocupado com a situação de saúde dele, no dia a seguir, chega lá, com aquilo na mão, com o copinho. Então, fulano, então, pá, Afonso, mano, tipo, pedir à minha companheira, eu nem consegui a minha companheira, fui lá para um alguidar, depois ando lá, assim, nem quero falar sobre isto, pá. Não quero falar sobre isso, pá. Deixa lá, toma lá, vejam lá o que é que se passa. E os gajos, tipo, a brincadeira podia ter ficado por aí. O que é que eles fizeram? Não, também não deixaram passar muito mais tempo, passado 2 dias, fizeram um relatório, tipo Campos Costa, uma coisa em que, parágrafo totalmente sério, depois uma frase onde dizia, pá, isso aqui é com vestígios, assim do nada, vestígios de sêmen de cavalo, e depois era outra coisa assim totalmente séria, e depois era outra coisa assim a brincar, não sei o que mais, e foram buscar, pá, uns pozinhos, aqueles pozinhos do pinheiro que agarraram naquela porra, abriram a amostra, puseram lá para dentro e disseram, pá, estás com um problema grave. O médico ou o fisioterapeuta, está aqui com um problema sério, meu. Pá, olha aí o relatório, o gajo olhou o relatório e ele estava realmente preocupado com a situação de saúde dele, começou a ler aquela porra. E vestígios de sêmen de cavalo, e avançava para a outra, do género, depois era sério, e assim, oh, então, Zé, que merda é esta, meu? E ele assim, opá, isto é grave, olha como é que está a amostra, isto só passado uns dias está aqui a aparecer umas coisas, pá, e ele, opá, mas eu não estou a perceber, o que é que se faz? Tipo, nem associou, pá, ando, ficou ali assim, oh, blá, mas tu és burro, meu, foi sêmen de cavalo, estás a brincar comigo, meu? Isto é uma brincadeira. E ele ficou, pá. Eu por acaso falei com ele ontem, e ele, esse meu amigo, ele disse, pá, vê lá o que vais dizer. Mas para vocês verem o grau de criatividade da malta do Ovarense em relação às praxes. Eu, enquanto rookie, e as praxes que tive, pá, primeiro era pau para toda a obra. Como, isto é quase como em todas as modalidades. Um gajo é rookie, até vir alguém mais novo, é a tua responsabilidade. Os sacos, tudo e mais alguma coisa, no género, vamos para um hotel, uma estadia qualquer, uma viagem qualquer, tens que levar os sacos, vais ao quarto de cada um perguntar se alguém precisa de alguma coisa, tratar de pequenas coisas, alguém quer comprar alguma coisa que não esteja no hotel, ok, tu vais comprar e eles dão-te o dinheiro. Mas o mais engraçado foi isto, foi o que eu aprendi dos meus veteranos. E aqui também se vê a necessidade de haver veteranos realmente que, pá, este tipo de veteranos que estejam lá para orientar a malta mais nova, também nunca me deixaram que faltasse nada. Pronto, durante 1 ou 2 anos essa foi a minha função. Eu era novo e comecei a sair à noite com eles levavam-me. Lembro-me que a primeira vez o Marcolino, que era um angolano que nós tínhamos cá, fui pedir ao meu pai se eu podia sair, se podia sair com eles. Pá, depois tinha situações do género, íamos sair à noite, não pagava nada, tudo à descrição, mas depois as responsabilidades mantinham-se. E uma das coisas que a mim foi incumbido durante várias vezes era, pá, eles viam uma miúda que gostassem ou que não gostassem, e eu acho que eles faziam propósito, e até andavam à procura de alguém que tivesse acompanhado, mulher, casada, namorada, ok. Então a minha função, quer dizer, nem podia estar a aproveitar, a minha função era... até ao final da noite, pá, tens que sacar o número àquela rapariga que é para mim. Mas elas estão acompanhadas, né? Os namorados, pronto, eu não podia estar a curtir a noite, eu andava ali à espera de quando é que o gajo ia mijar ou qualquer coisa, e sorrateiramente, não é? Pronto, então isso era, pá, e depois cenas de hotéis aconteceu várias vezes de... Chegámos ao hotel, não sei o quê, preocupação, não sei o quê, a chave do teu quarto, está cá a chave, não sei o quê, iam levar a chave lá abaixo, pronto, e agora tinha que me despir, mas já aconteceu comigo, aconteceram com outros, todo nu, e tens que ir buscar a chave lá abaixo, pronto, tinhas que andar, pronto, isso é algo que eu sei que acontece frequentemente noutras equipas e noutras modalidades, pronto, Os gajos do hotel já nem ligam.
Não, mal está a chegar com o extintor, mal está a chegar, pá, porque depois tu tinhas que ir, não ias assim, não é? Porque, não, não ias, porque tu tinhas que ias a defender, não é? A proteger, não é? Porque eram pessoas, não era só a equipa, não é? Mas havia esse tipo de coisas. Olha, voltamos à tua carreira. Depois, pronto, acabas a formação, primeiros anos como sénior aqui, como é que foi? Foi uma aprendizagem, lá está, mais um período e uma experiência de humildade, de enriquecimento de caráter, de levar porrada todos os dias. Felizmente, e agora olhando para trás, tive malta que... Primeiro, há que perceber que... agora as coisas estão a melhorar no panorama nacional. Agora o Covid, a coisa eventualmente poderá estar a haver um retrocesso novamente, infelizmente, mas eu quando comecei no início dos anos 2000, quando cheguei a profissional, era uma liga profissional, não era a federação, havia a competição da federação e havia uma liga profissional. E eram 16 equipas profissionais, todas elas com 14, nós até tínhamos 15 jogadores. Malta nova com muita qualidade, era muito difícil entrar numa equipa profissional, muito difícil. No meu ano, que eu me recordo, entrei eu e entrou o Minhava, Miguel Minhava, entrou no Barreirense. Era realmente difícil. E, portanto, eu tive a possibilidade de conviver, e nós aqui em Oliveira tínhamos, porque era realmente uma das melhores equipas em termos nacionais, não é? 3 vezes finalista com a PT, ganhámos tudo, com exceção do campeonato. E tive a possibilidade de conviver e de contactar diariamente com alguns dos melhores nacionais. Malta com experiência internacional muito forte. Joguei com malta que jogou no Real. Joguei com o base José Laza, que foi campeão da Euroliga pelo Real Madrid na altura do Sabonis. Joguei com malta que jogou a seleção da Jugoslávia, a seleção da Geórgia, jogadores que passaram pela NBA. E, portanto, como podes imaginar, esse convívio diário, malta que nunca me... facilitou, nunca me facilitou em nada, tudo, o que tu tinha que ser por mérito, o que ganhavas era por mérito, e os treinos eram assim, e era pau de meia-noite, e nunca olharam para mim como um miúdo, do género, ok, vamos dar-lhe a mão, vamos, fora do campo sempre foram impecáveis, sempre, mas dentro do campo sempre foram, principalmente a malta da minha posição, Scott Stewart, João Reveles, sempre puxaram muito por mim, portanto, não tive muita possibilidade de poder jogar muitos minutos aqueles primeiros anos, foi difícil, mas lá está, tinha sempre a possibilidade de poder jogar sub-22, sub-24, e tive várias possibilidades de poder sair, e equipas mais fracas, portanto, com menos orçamento, mas que me iriam dar a possibilidade de poder jogar. Pai, recordo-me falar várias vezes com o Henrique Vieira me dizia, quase também como uma figura paternal, a dizer, olha, e apontava muito para o Revelos, estás a ver, porque o Revelos estava uns patamares acima e era algo que eu também, alguém que eu idolatrava e via como uma referência. Pá, é isto, este é o caminho, não vais pelo facilitismo, ok, se quiseres jogar, jogas e vais, a gente deixa, pá, mas tu aqui tens a possibilidade, e aqui treinava-se muito, nós treinávamos todos os dias de manhã e de tarde, e éramos efetivamente profissionais. E esses primeiros anos foram fundamentais para começar a moldar e para eu efetivamente perceber se realmente queria fazer disto de vida ou não. Porque não, também não é assim tão fácil quanto isso. Financeiramente, na altura, era bem melhor, mas não é tudo aquilo que as pessoas podem imaginar ou que, por exemplo, os números que fazem no futebol. E se valia ou não aquele esforço. Pronto, eu achava que valia e muito passou por esse enriquecimento de caráter, de convívio com esses melhores. Estavas a conciliar com os estudos ainda? Não. Eu entrei em Educação Física e Desporto. Não tinha possibilidade, eu não tinha possibilidade de conciliar. Eu mesmo com o estatuto de alta competição tinha que ir a 75% das aulas práticas e, na boa das verdades, o meu irmão é professor de Educação Física, vim em conversa com eles e percebendo a realidade daquilo que seria a vida de um professor e aquilo, as exigências que teria que ter. Eu não estava muito para aí virado. Eu queria ser jogador de basquete, ponto. Mas, por outro lado, eu queria, por alguma pressão familiar e porque eu também achava que, ok, tu és jogador de basquete, mas não podes ser só jogador de basquete, eu sentia que precisava de mais alguma coisa. Então, eu queria entrar, queria fazer outra coisa e queria estar na universidade. Então, entrei, saí de Educação Física e Desporto e entrei em Psicologia.
e meti para mim mesmo o objetivo de fazer uma cadeira ou duas cadeiras por ano. E houve anos que consegui, anos estava mais motivado, outros anos, que até jogámos competições europeias, também não dava para conciliar, e houve anos que não conciliei, mas mantive-me sempre na faculdade, e é verdade, e depois terminei o curso de psicologia antes de fazer a fisioterapia. Depois ganhei ali o gosto e achei que me daria competências e conhecimento, ferramentas que eu depois já sabia que ia para a fisioterapia, que depois poderia e deveria usar enquanto fisioterapeuta. E porque também me permitia-me descentralizar um bocado daquilo que eram as minhas amizades, que eram amizades do basquet, e pontualmente ir à faculdade e fazer outro tipo de amizades, não é? Pronto, e psicologia também, porque era 90% de raparigas. E eu achei que eventualmente era um curso que podia fazer mais ou menos em casa e que iria estabelecer ali umas boas amizades e que acho que seria interessante.